Hey guys, so this morning I'm gonna ride with another YouTube subscriber from Steps to Podium. This time it's gonna be Andre Polonia. He just gave me some good words about the videos, what he found, that he wanted to continue watching them. And so we just talked a bit and we decided to meet up. And so let's see how the day goes. Bom dia! Tudo bem? Muito gosto, pá. Igualmente, pá. Bora virmos indo? Vamos sim. Ora, bons dias. Prazer. Estás apertado isso? Ah não, é de regular. Só te falta um frio. Não ficaste sem maneta agora? Agora sim. Isso. Primeira vez que não o consigo fazer. Ai, ah, que não consegues. Não consigo.
Ya tak enda. Ajuda! Estás a ver aí essa linha? Pronto, segue essa linha e bate aqui. Comprime, tipo, imagina, vais, comprimes, aceleras um bocado e veja que a moto vai subir num instantinho. Nem vais ter que fazer nada, acredita. Vês? Acabam.
Toto. Cada vez.